direto pro gol, espalma o goleiro. A bola fica viva, chute direto pro gol, a bola pegou na trave e saiu apenas o tiro de meta. Ficou com perigo dessa vez ali, Felipe estava atento para fazer a defesa. Chegou atrás, a bola saiu lustrosa! Pega bem o Felipe. Bateu cruzado, boa defesa do goleiro. Caiu e ainda fez pose para foto. Desce a equipe do Grêmio. Coloca na frente, bom lançamento do time do Grêmio chegando, tá marcado o impedimento. Jefferson vem bola pra área, cruzamento, veio toque de cabeça, espalma o goleiro pegou na segunda falta da marcada. Tá marcado, o goleiro já tinha agarrado a bola, o jogador aqui do Grêmio tentou tirar a bola das mãos do goleiro, mas já tinha parado o lance. Ele ajeitou a meia, onde vai vir essa bola, hein? Autorizado, bem esquerdo, cruzamento, veio no meio, toque de cabeça, goleiro pegou, largou, sobrou um chute, o toque de cabeça do Kaique, a bola foi pra fora. Tem o time do Flamengo, o Vitor colocou na frente, adiantou demais. Defesa saiu, pega bem o goleiro. Daniel que tentava chegar por ali. Lá vem o Sport. Cauã, dois na marcação. Bateu pro gol, pega o Felipe. O goleiro do Sport vai sendo seguro, né? Segundo tempo, primeiro. Bola pra área, cruzamento veio. Felipe saiu, deu um soco na bola. Ataque do time do Flamengo. Tem bola desviada, sobra tranquila com o goleiro Felipe. De novo, sempre saindo jogando aqui pela ponta esquerda. Colocou na frente o Cauã. O Vi. Direto pro gol, Felipe. Essa bola, ele ficou esperando essa bola aqui. Já quase que chegou o jogador do Flamengo. Passou errada a defesa, o time do Flamengo chegando com perigo. O chute pro gol, espalma o Felipe. Saiu e foi pegar de novo. Que paulada. É boa a defesa do Felipe. É, parece que ainda tem uma quinta marcha ali. Acelerou. Apenas um ponto. O goleiro fala, deixa comigo. Saiu jogando bem até ali o Felipe. Na área. O cruzamento veio. O goleiro saiu, deu um soco na bola o Felipe. Ataque da equipe do Sport. Autorizado. Bateu direto pro gol. O goleiro Felipe caiu e fez a defesa.